cada vez mais. TAP As Últimas dá-te todas as viagens sem falhar uma estação. TAP Outono, Inverno, Primavera e Verão. Dá-te experiências que fazem acordar. Dá-te tudo o que está a dar e tudo o que já deu. Dá-te o que queres, o que vais querer e o que não sonhas que vai haver. Dá-te futuro digital, dá-te entretenimento, dá-te o banal, o excepcional e o genial. Dá-te o bom dia, o hoje, o amanhã e a tecnologia. No Sapo damos tudo por tudo, para que não te falte nada de nada. Sapo, dá-te muito. I'm fast as fuck, boy!